vai ser presente. Estamos saindo, procurando um lugar. É o domingo de setembro de 2017. Veja aí como é que era o seu tempo e veja como estava a situação. Estamos circulando para irmos para a praia. A praia, quer dizer, a pista. Veja o descampado. Veja a situação das vias públicas. Essa tosse é boa. É bom para tosse. E agora? Onde é que nós vamos? Em frente? Isso. Vamos em frente. Fazendo um descampado. A mulher que vem ali com o negocinho dela parou-se aí para perguntar a ela se o seu caminho era esse mesmo. E ela vai dizer que vai em frente. E atrás vem gente. E foi assim que retomamos a marcha. Chão de areia, né? Difícil a água empoçar. Vem a moto, que já faz parte da paisagem, e vamos andando e contornando tudo em busca da pista ou da estrada. Alguma coisa também aconteceu. Você vê que a esquerda tem construção, a direita não tem construção. Não é uma piada, não. Sei que estamos no que poderia ser considerado um povoado rural. O que é isso aí? Estava aí me atravessando. Uma consulta sobre a pista. Disseram para ir em frente. E nós vamos. Acho que a gente já está chegando. Eu acho que sim. Eu acho que lá atrás está passando carro. Lá na frente, lá no funilzinho, boca do funil, tá passando o carro. Vamos chegando, vamos saindo do abismo de rosas e vamos chegando. Postos de gasolina estão se modernizando, viu? É uma lojinha de conveniência, um guerigueri aqui, um guerigueri ali. E lá vai. Pessoal indo para Maceió e a gente indo em direção a colocar um pouquinho de gasolina no primeiro posto que se habilitar a esta função. Cara da bicicleta dele, o descampado longe da lagoa, o ônibus de turismo que passou, e vai. Já estamos com 4 minutos de andada. Aí vamos chegando nesse posto aqui, ó, pra ver se coloca a gasolina. Esse ônibus que está ali é de turista. Ele veio de Pão de Açúcar, tá vendo? Trouxe o pessoal para a praia, o pessoal volta todo queimado, sem um tostão. Aí a gente coloca a gasolina aqui, o cara foi muito atencioso. E a direção seria aquela casa de conveniência, onde então a gente tentaria tomar uma xícara de café.